your move. Você partiu meu coração, meu amor, não tem a pena, não, não, não. Oi, Jataone. Oi, gás de gás, Miguel Jócara aí. Miguel Jócara aí, hoje venho falar aí do Dectune, que eu sei que tá na moda agora, tá entrando na modinha aí, se tá difícil é pegar aí o campo, né? Pronto, é assim, e esse deck aí, não fui eu que montei, não. Esse deck aí já tava montado aí na conta do meu amigo Roberto. E é assim, hoje vou falar disso, ainda não testei o deck, né? Ainda não testei, apesar de conhecer. Hoje vamos falar do deck Tune e como derrotar ele, qual é o objetivo de um deck. Assim consigo explicar bem para vocês como fazer um deck, seja qual for. Primeiro, para você fazer um deck, tem que saber o objetivo, né? E assim, a coisa que torna esse deck forte aí é esta carta, o Reino Tune, né? Como toda a gente sabe. Mas a coisa que torna esse deck forte também é a fraqueza do deck, né? Pronto, e é assim, porque se destruírem ele, você já perdeu, né? Por isso vou depois fazer aí uns duelos, aí rapidão. E assim, eu vou já modificar aqui o deck de caras, porque assim, o objetivo do deck é ter essa carta no primeiro turno, né? Por isso você tem que ter aqui os explorador planetário. É a verdade, também quero dizer, eu no meu vídeo anterior tinha dito que foi o Zardust o primeiro a postar o vídeo, mas não foi não, afinal estava no game A antes. E pronto, e queria dizer isso, apesar pode ser ele criar, né, na cabeça dele, como esse deck aí também já está criado, né, nem fui eu que criei, pronto. Mas é assim, esta Yarp aqui vai sumir, porque eu, para mim, eu não gosto de depender de probabilidade de jogar contra a Yarp, né. Por isso, eu não gosto de usar uma Yarp aí na sorte, porque mesmo que você use uma, em 15 duelos você paga 5 duelos da Yarp, no primeiro turno é muito raro lhe sair a sua Yarp, né. Pronto, aí o objetivo desse deck é pegar o Reino Tune, né? É o seu primeiro objetivo. Para isso temos aqui os Pathfinder, né? Não há terraforma no jogo, ainda não. Pronto, depois proteger o campo temos aqui o Refletor Mágico, né? Pois ganha a vida. Essa carta aqui eu acho interessante. Essa carta aqui e Troca de Alma eu também acho interessante. Aqui nos Tune eu gosto desta. Eu acho bom. Acho bom porque assim, mesmo que seja dois monstros para chamar, né? Você também tem aqui este, né? Mas este aqui você tem que pagar a vida para atacar, né? Turno, caso de turno, deixa ver aqui. Precisa dois monstros, você primeiro, nananê. Tributo, não pode atacar no turno que foi invocado, você pode pagar 500, né? Pronto, e este aqui não pode atacar no turno que foi invocado, melhor é a maga, né? A melhor carta é a maga mesmo. E este card ganha 500 de ataque para cada monstro tipo dragão. Vamos ver aqui, dragão turno, né? Ou seja, no jogo espelho, essa carta é muito boa, no jogo espelho, né? Só uma opção, que estou dizendo, se pegar a meta aí, uma maneira de matar Tune é jogar isso aí, porque você aí ganha sempre vantagem, porque o monstro mais forte que ele pode pôr é o dragão, e se puser o dragão, seu monstro ficará mais forte. Por isso é já uma maneira de matar Tune com Tune, né? Pois é assim, a nível de vida eu ainda não experimentei o deck, mas esta carta também vai sair, e eu prefiro botar aqui... Eu prefiro botar mesmo, de momento, prefiro botar Dispel, vou testar. É assim, cara, o deck não está perfeito não ainda, mas é só para mostrar a vocês aqui, vou pôr aqui Dispel, não sei como é que se chama, Dispel, em português, não sei como é que se chama essa porra. Você tem várias opções aqui, vamos ver aqui, Dispel, Dispel, Dispel... E assim, o objetivo do deck é pegar no primeiro turno, por isso você é praticamente obrigado a usar recomeço, né? Pode usar também duelo no aguardo. Pode usar duelo no aguardo aí. Deixa eu ver aqui. Pronto, já está aqui, já modifiquei aqui o deck. Pronto, é assim, eu ainda não testei, por isso não posso dizer com certeza, vamos testar já a seguir. E depois vou falar de como derretar o deck. É assim, toda a gente sabe como derretar o deck é destruindo essa carta, né? Mas eu vou falar de decks que podem conciliar, tipo, cartas como a Tempestade, os Tornado, que Tempestade e Tornado quase que destrói daqui tudo, direto. E com o novo meta que ainda vai chegar, novas cartas que vão chegar, quero conciliar aí, eu vou mostrar para vocês as cartas que conseguem destruir aí
o deck tool e os decks que você pode usar com essas cartas. Pronto, mas primeiro vamos testar, porque eu ainda não testei esse deck. E assim, troquei já, pus aqui troca de alma versus 1, que tem aqui 4 monstros, podia por vezes 2, ainda não experimentei. Troquei esta carta pela arpia, porque assim o remover magia, pelo menos, não gasto vida, né? E se for no turn mirror match, no jogo turn espelho, eu ganharei, tirei vantagem, né, se usar essa carta. E também, se for contra a arpia, eu posso usar isso, em vez de gastar um chamamento de uma arpia, né? Pronto, agora esta carta, de atacar duas vezes, deixa eu escolher o monstro que você controla, ele pode realizar o segundo ataque. Essa carta é interessante, né? Mas se for contra a Kuribu, será menos 1, né? Se for contra o Storm, a Tempestade, aquela que virá tudo, também será menos 1. Esta carta é das melhores do jogo, né? Do jogo. Sim, é. Porque você adiciona, é uma das únicas cartas que adiciona a carta que você quiser turn para a sua mão, né? Vamos testar aí. Eu, para a vida, preferi usar a absorção de alma para testar, né? Para testar. Que também depende de muita coisa. Então vamos lá para o ranqueado já. Já estamos aí no ranqueado. Vamos lá ver. Primeiro jogo de deck turn aí para mim. Claro que eu conheço, né? Que eu já joguei antes, já conheci as cartas turn, né? Vamos lá ver. Vamos lá ver aqui. Vou pôr aqui mais alto. Pronto, aparece já aí. Acho que vai ser um Last Gamble aí mesmo. Pronto. Boa mão. Sim, boa mão. Vou usar habilidade, pronto. Aqui invocação normal, né? Adiciona aqui meu campo. Mas claro, é assim, se o deck tune se tornar um deck meta, você já sabe que o deck tune será três cartas aqui. Você já sabe que o deck tune depois se enfraquecerá que nem arte, porque aí os caras vão começando a usar Twister, Tornado e por aí fora. Pronto, eu podia chamar aqui já um tunezinho, né? Mas não tenho troca de alma, não tenho nada. Aqui removeu uma aqui, vamos ver se me sai alguma coisa. Pronto, vamos lá ver então que tal. Não quero pôr já um monstro para baixo. Não quero chamar já um monstro aí com a minha carta tune aí. Porque, pronto, Kaibamen, né? Vou levar 3 mil aí. Vou levar já 3 mil. 3 mil e talvez uma vigilânciazinha. Pronto. Será que é uma vigilânciazinha? Vamos lá ver. Vou gastar aqui. Pronto. Se isso aqui fosse uma arpia, eu me fodia. Só para vocês verem. Vigilância do campeão, né? Pronto. Já está perdido o primeiro jogo aí. Vigilância. Pronto, primeiro jogo derrotado. Para vocês verem que deck turno não é tão cabuloso não. Vamos já ao segundo turno, vamos já ao segundo duelo. Vou pausar aqui, vou deixar o cara me matar para vocês verem. Vamos já aqui ao segundo duelo para não perder tempo. Uma das maneiras de derrotar deck turno, como o cara está fazendo contra mim, é vigilância, cara. Porque você, quando chama aqui o cara para pegar o monstro, você já gastou um turno. Depois, se o cara te atacar, você perdeu muita vida, tá vendo? Pronto, vamos já ao segundo duelo aí. Ainda não estou com o deck perfeito, como vocês já sabem. Vamos agora já para lá. Acho que estamos aqui contra o mesmo cara de novo, já seguido. Acho que é ele, não reparei no nome. Pathfinder, usabilidade? Não, não vou usar, tenho boa mão. Então, assim, ainda não estou um expert nesse deck, porque esse deck na realidade não é assim nada cabuloso, né? Pronto. Mas eu sei mais ou menos o que se deve fazer, né? Então, vamos lá. Mão boa, né? Como vocês viram, uma maneira de derrotar é vigilância aí. Mas depois, claro, o que vocês já sabem, arpia e tudo mais, né? Mas vigilância não é só em deck de dragão negro, né? Vocês sabem que aqui no missão a proteção, né? Vocês sabem que descarta. Sabem que deck de dragão negro agora que está forte também tem vigilância. Deck de mago negro também tem vigilância. Pronto, vamos lá aqui já. Invocação especial. Vamos lá, não posso atacar, né? Deck, invocação especial. Vou tributar aqui. Troca de alma, acho que
vai ser uma boa ainda, deck. Troca de alma, acho que vou ter que pôr duas mesmo. Vou estar aqui, turno deck, não vou usar já, uso já, não vou usar já. Vou aguardar. Assim, essa carta aqui pode ser chamada com aqui com a Cutúnia. Se eu não, Cutúnia no seu nome. Pronto, lá vem o cara, né? Seu nome, aí vem o cara. Pronto, daquela da absorção das almas aí. É bom começar com ela aí, porque aí você ganha logo vida, né? Agora eu vou perdendo aqui ponto para atacar, né? Um dos problemas desse deck, uma das fraquezas, é mesmo a vida, né? Tuk, tuk, tuk. Vamos aqui. Eu vou atacar. Vamos lá. Não vou usar o feitiço aí, não. Vou atacar duas vezes aqui. Pronto, mas é assim. É um deck forte, né? Como vocês podem ver. Mas o cara também não... Ó, só que sou de alma se tivesse no primeiro turno. Mas o deck Tune ainda não é um deck imposto, tá vendo? Pronto, vamos aqui. Eu podia pegar aqui a Maga Negra para atacar logo, né? Mas bom, fica assim, vai. Sim, essa carta aí é boa, uma boa escolha aí do Roberto. Se dá para atacar duas vezes, né? Vamos já ao terceiro duelo aí. Nossa, outro Joey aí. Vamos lá ver. Aí depois aí, se o deck Tune virar meta, você com Tune pode matar Tune, né? Ó, só habilidade. Cara, eu acho que o cara tem Tune. Eu devia ficar aqui com o meu feitiço aí. E a seguir eu vou comprar, por isso podia comprar o Pathfinder, né? Tenho 4 outs, né? Não. Não. Vou reiniciar, mas talvez não deveria aí. Se o cara estiver usando Tune. Ah, mão de bosta, mão de bosta. Como vocês estão vendo, esse deck, diremos que em 10 duelos você compra no primeiro turno. E se não for, em 10 duelos, vamos dizer que 9 você compra no primeiro turno, o resto você não compra, né? Como estão vendo aqui, não comprei nada. Vou simular aqui, fazer aqui uma simulaçãozinha. Se você ainda precisa de mais carta para pegar seu campo no primeiro turno, você tem 3, 4, 4 cartas para pegar. Pronto, você tem 4 cartas, mais reiniciar, mesmo assim não peguei no primeiro turno, por isso é outra fraqueza do deck. Estou mostrando para vocês que não pensem que esse deck vai ser sempre ganhar, né? Que nem todos os decks, né? Eu sei que vocês estão esperando, nem todos os decks têm, não vão comprar sempre bem, né? Esses decks... Pronto, eu aqui percebi que acho que vou usar troca de alma. Em vez de Sireia Tune, vou pôr aí o insetozinho para proteger enquanto você não ganhar vida, hein? Acho que essa Sireia Tune é bom, né? Você chama especialmente logo para... Mas talvez eu precise de troca de alma, mas o campo não saiu. Isso daqui é jogo perdido, né? Isso daqui é jogo perdido já. Como vocês viram, comprei muita carta e não me saiu nada de Mundo Tune. Pronto, aqui tá perdido, vou render, vamos já ao próximo. Bem, já estamos aqui no duelo, modifiquei o deck, adicionei uma joaninha, só tinha uma, queria adicionar duas, né? Que a absorção de alma é bom, se você começar o duelo com ela, mas se não começar você demora. Porque a absorção de alma, sempre que ele tá atacar para destruir seus monstros, você vai ganhar vida, né? Mas eu, pra mim, o objetivo desse deck é ter o campo rápido e aí matar o oponente rápido. Para dar menos opção a ele de comprar as tempestades e tudo mais. Esse deck é um deck lockdown, é um deck de fechar, né? Vamos ver aqui, Joaninha voa voa, né? Que seu pai foi a Lisboa. Bem, não vamos usar a habilidade. Pronto, é assim, esse é um deck lockdown, né? Ou seja, você tem que ter o campo, tem que ter aí o campo, e depois tá o jogo, tem que o controlar, né? E matar o oponente rápido, que você pode matar rápido, né? Pronto, vamos aqui já. Vamos aqui, invocação normal. Bem, aí eu agora percebi que no primeiro turno, no primeiro duelo fiz erro, né? Primeiro duelo fiz um erro, que foi meu primeiro jogo também, que foi não meter logo aqui o campo, né? Não meter logo aqui o campo, chamar o meu monstro logo de início. Acho eu, já nem lembro. Bem, vamos aqui arriscar já, para ver se tem aqui algum tornado que eu tenho medo aí. Normalmente não tem. Normalmente tem aí a carta para defender o monstro dele, de magia. Tá aqui, ó, Metal Morph Raro. Pronto, normalmente é isso. Vamos ver.
Sim, e às vezes que você não sai com a proteção da magia, você se fode, né? É tudo muito bonito nos vídeos aí, mas os caras não mostram as derrotas, né? Pronto, vamos aqui, Special Summon. Vamos lá. Vamos agora. Tá protegido, né, pro campo. Pronto, agora. 1500, tech. Vamos lá. Vamos invocação especial, chama. É sim, essa carta é boa, né? Mas se tivesse aqui troca de alma, me serviria um pouquinho melhor que a destruir um monstro chato, né? Um monstro chato. Pronto, como vocês estão vendo, esse deck não é perfeito. É um bom. Tem possibilidade de ser bom deck, né? De ganhar, vamos dizer, em 10 duelos, ganhar 7. Por aí fora, né? Mas é um deck que é ou tudo ou nada, né? É um deck melhor, prefiro que tenha. Muito melhor que tenha. Tem mais probabilidade de ganhar que tenha, né? Mas aí, se esse deck entrar aí no meta, ficar famoso, muito famoso, toda a gente usando, esse deck vai se fuder, né? Observa aqui o que eu precisava, né? Vamos aqui, vou baixar a Joaninha. Vamos aqui. Pronto, aqui vou ver se dá para pegar a mágica da atacar duas vezes, que normalmente dá. Aqui está ela. Vou ver se o cara tiver aí um Curibu ou a Tempestade, aquilo que vira os meus monstros todos. Ele se salva, se não, não. Porque assim, você tendo o campo e o cara não tem nada para destruir você, você tá ganho. Tá ganho completamente. Também pode ter o bagulho de lhe dar vida, né? Pode ter o bagulho de lhe dar 3 mil de vida. O cara não sabe, né? Vamos lá ver. Vamos lá. Pronto, é assim, tá ganho, né? Quando a mão, quando o cara não consegue distribuir aí o seu terreno e você tem ele no campo, claro que tá ganho, como vocês podem ver. Aí vou fazer depois mais um duelo. É assim, muitos caras, eu sei que muitos caras, amigo meu, já pegou o rei do jogo aí com o deck turno. Isso é um deck, vamos dizer, no meta é Tier 2, talvez. Tier 1, vamos já prosseguir para o último. Bem, vamos já para o último aí. Depois vou mostrar como derrotar. Vocês, eu estou mostrando aí duelando, para também tentar explicar, porque nunca joguei com o deck, é agora que estou jogando só. Nem na realidade tinha jogado com o Tune, porque Tune nunca foi famoso. Mas aí também, se entrar mais cartas no novo mini pack, tipo das Tornado, que é Tornado de Areia, acho. E, não é Tornado de Pomba, agulha assim. Se isso entrar aí, ficará mais foda para Tune, né? Mas de momento, Tune tem potencial, tem muito potencial. Mas também não exagerem, cara. Não exagerem, porque são. Vamos aí, usar habilidade, porque como vocês estão vendo nos meus duelos, peraí, bem, vamos reiniciar aqui, como vocês estão vendo aí no meu duelo, nos meus duelos, eu aqui, o deck turno é bom, mas você nem sempre pega o que precisa. O que você precisava mesmo no primeiro turno sempre, era aqui o mundo turno, né, o mundo turno aqui, aqui esta cartinha, o refletor mágico, e aí dois monstro turno, por exemplo, para chamar logo, ou um monstro turno para chamar logo. Né? Mas pronto, você nem sempre pegará a sua mão ideal, né? Que nem todos os decks, mas esse deck se fode mais, né? Porque se você levar logo um ataque aí de 3.500, depois se vê fodido se não tiver a maga negra. Então, vamos passar aqui. Ainda bem que pus troca de alma aí, que é bom. Mas é assim, você pode pegar rei do jogo, né? Pode pegar, fácil. Mas ter cuidado e não pensar que esse deck é tudo que existe. E eu ainda vou mostrar vocês mais maneira de derrotar esse deck. Por exemplo, eu aqui vou levar 1800. O meu deck também não está perfeito, dá para melhorar muito, né? Porque é a primeira vez que estou usando. Pronto, aqui já foi. Tá aqui. Não vou gastar meu troca de alma. Pronto, vamos aqui, invocação especial. Vamos lá, não vou gastar meu troca de alma, não. Eu acho que esta aqui deve dar para atacar logo, vamos ver. No primeiro turno, a maguinha. Com 3 maguinhas era melhor, né? Dá pra atacar logo. Pronto. E assim. Tá ganho, né? Você quando tá assim em campo já tá ganho. Mas a magia do mercador também, que manda feitiço pra mão e não pode ser negada. Manda uma mágica pra mão. Essa carta é muito boa também, né? Essa carta é muito boa. E contra Tune destruirá Tune, né? Mas para isso, para os caras começar a usar isso, tem que Tune se entrar, começar a entrar no meta, tá vendo? Entrar no meta, o Tune
assim, sem, porque falta um pouquinho de suporte aí no Tune. Falta um pouquinho de suporte. Se Tune entrar no meta, vai ser uma fraqueza do deck Tune também. Porque aí os caras vão começar usando que nem Arp. Aí os caras vão começar usando mais card pra fuder Tune, né? Pronto, mas eu já vou mostrar aí as cards pra fuder Tune. O cara deve ter Kuribu aí, né? Kuribu. Vamos lá. Eu não chamei aqui porque não. Marticeu não. Se o cara tiver dois monstros, vou ter que mandar duas cartas. Vamos lá ver. O que salvava o cara era aí um remover magia, um destornado. Também há monstro que destrói campo. Vamos lá ver. Porque assim, agora o cara tá perdido, né? O cara perdeu já. Quer dizer assim, você, objetivo do deck tune, quando você montar seu deck tune, você pense, você pode ver onde você quiser, caras que já usaram muitas vezes o deck tune, fazer igual. Mas aí você irá modificar de acordo com o objetivo do deck, que é, você pegará as cartas, porque eu não fui ver o que é que eu poderia usar mais nesse deck, não fiz nada, só peguei e fiz agora o vídeo porque tenho pressa. E assim, você pegará e tentará fazer seu deck o máximo possível, você pregar seu mundo tune no primeiro turno e defender seu mundo tune. Seu mundo tune. Pronto, isso é o objetivo do deck. Aqui, outra proteção aí. Esse é seu objetivo do deck, né? Pronto, você também pode perder por deck out, né? Se o cara tiver muito Kuribu, por isso Kuribu entrará aí em. Entrará aí no meta também. Vai puxar um pouquinho o Kuribu. Pronto, vamos já aí as cartas que fode tune. Estou aqui de volta para acabar o vídeo aí para vocês, para vos mostrar agora algumas das cartas que dá para contrariar esse deck tune. E vou vos mostrar aí rapidão. E também acho que no pack do Bakura vai sair aí o Sniper, que vai ser muito bom, vai ser uma carta que vai ajudar muito a mudar o meta. Mas agora vou mostrar aqui a vocês o Gandora, por exemplo, para destruir o campo. Eu sei que é uma carta menos comum, pronto, mas é um exemplo. Depois você tem deck de Levia Dragão, que destrói o campo, né? Destrói o campo, e se você tiver conta, ainda dá para se safar, mas se não, não. Mas também não é muito comum, né? Depois tem Tornado do Deserto, e essa demora a entrar no campo, né? Por isso também não vai ser muito o que vai derrotar você, não vai ser o Tornado, não. Dragão de Cano Duplo, pode escolher, pode ter sorte, e é assim, o Sniper que vai sair aí tem mais probabilidade de destruir a carta que escolheu. Por isso é tipo um dragão de cano duplo que acerta mais vezes. Estão vendo? Pronto, depois o dragão Tempestade Negra. Você não vai ver muito ele também com deck de gêmeo. Mas deck de gêmeo também dá para ficar popular, né? Não muita gente tem. Mas é um deck que dá para ficar popular. E aí pode destruir sua magia, né? Sou o campo. O Endymion. Essa carta, pelo contrário, é muito usada agora nos decks de despromoção de estrelas, é uma carta muito boa, ou seja, vai destruir o seu campo se você não tiver proteção. Se o cara sacar dois Endymion, aí te fudeu. Por isso essa carta é muito boa contra a Tune. As Arp, qualquer forma de Arp, principalmente a Egotista. Egotista e Arp, com a Egotista ganha rápido, pode matar rápido os deck Tune, né? Pois outra conta, o Quebrador de Azul Perdido. Você chama ele com o Tubarão Martelo, aí tributa, aí destrói. E essa sim, essa tem 3 no deck, que nem Arp, por isso contra deck desse, Tune está em desvantagem também. Destruição com os pés, toda a gente conhece. Se deck Dragão agora, que eu acho que ainda vai melhorar mais, melhorar mais. E se deck Tune subisse de popularidade, essa carta iria ser usada mais vezes. Ou seja, ia foder muito deck Tune, deck Dragão ia dar cabo de deck Tune. Então, Tornado é uma carta que não se está vendo muito ultimamente, não muita gente está usando, por isso que deck Tune está forte nesse momento. Pronto, pois o ataque de magia negra nos deck de expulsão 3 estrelas de Mago Negro. Bater de asas dragão gigante também não se vê muito, mas se isso acontecesse, os caras, se deck Tune ficasse top, eles iriam usar essa carta, retornando o dragão para a mão e depois descartando com outra carta qualquer. O espiritualismo, essa aí você muito boa contra a deck Tune, é a melhor mesmo para mim, uma das melhores, porque manda para a mão e não pode ser negada. Aí essa carta, se você quiser usar ela, tem que ser em decks que ataquem num turno para matar, que mate num turno. Essa carta é boa em decks desse gênero, mas você pode colocar no outro deck qualquer também, né? Terra em Chamas, o Evil, 3 dela, se deck Tune fosse top 1,
três delas já ia fazer algum dano, começando o duelo com o Terra em Chama, ia fazer dano em coisa. Depois ataca a Lua, sei que não muita gente conhece, mas você pode usar com deck pedra quando vira seu monstro pedra. É para usar mais com a estátua. Você destrói uma magia em campo. Ou a armadilha. Por isso essa carta também foderia. Eu sei que ninguém quase usa. Eu já testei um deck aí. Mas ainda falta suporte para deck pedra. Pronto, tempestade essa é muito usada. Principalmente com tornado. É por isso que eu coloquei aí o tornado. Porque com tornado destrói duas vezes a mesma carta. Você destrói a tempestade, né? Escolhe o campo, depois o tornado vai para o cemitério e volta a destruir o campo. Ou seja, deck de Endless sem mão e deck de Tornado Deserto e deck de Kaiba que tenha isso, de Last Gamble que tenha isso aí, é muito forte contra deck Tune. É uma das fraquezas. Vamos ver magia, não é muito usada, mas os decks de Mind Scan e Renunciado podem usar, né? Até com a Atmosfera você pode usar, porque pode destruir sua própria carta se o cara não tiver nada. Com Mind Scan. A skill do Pegasus, você está vendo as cartas, pode usar duas, três, vamos ver magia, né? Pronto. Depois, Vigilância do Campeão, toda a gente conhece, né? Se foi no primeiro turno, você se fudeu, né? Praticamente, né? Porque você vai colocar aqui o feitiço e o cara vai jogar Tornado Selvagem. Depois, vai jogar Vigilância. Depois, Tornado Selvagem, só coloquei, sei que não dá para destruir o campo, mas só coloquei porque é o combo com a Tempestade que eu queria falar. Pronto, depois para os caras que perguntam o Mermúrio da Floresta. Mermúrio da Floresta você não pode usar, cara. Porque você, antes de pôr o campo para a mão, você tem que target, tem que escolher um monstro do adversário. Você não pode. Não pode, se o campo estiver em campo, você não consegue ativar a carta. Só para explicar para os caras que não sabem. Selo da Privacidade, isso dá, porque uma vez por turno, durante a fase do seu oponente, seleciona um carro em campo. Com a face para cima, o efeito da carta selecionada é neutralizado durante esse turno. Essa carta é muito boa, não vi ninguém usando ainda, mas essa carta em alguns decks ficará muito boa, porque vai negar, você depois tem que pagar 500 de vida, mas fica negando ali o campo e o cara se fudeu. Essa aí é das melhores cartas contra a Tune. Se você tiver certeza que vai jogar contra um cara em torneio ou algo do gênero que seja a Tune, você pode colocar essa carta. Mesmo contra outros decks que usem o campo assim, um campo fixo, uma armadilha fixa, algo do gênero, essa carta é muito boa porque nega o efeito. Nega o efeito de qualquer card. Hein? Pronto, depois vamos ver se eu tenho aqui. Depois, Ordem para Esmagar é mais visto nos decks Vênus, né? Pronto, e isso foi alguma das cartas que podem ser úteis para destruir e que podem ganhar o seu deck turno. Depois. É assim, deck Tune, para mim, na minha opinião, de momento, tá bom, é um bom deck, ainda dá para melhorar o que eu fiz aí, é um bom deck, mas não é um deck de top para mim ainda. Ainda não é um deck de top. Se for muito bem feito, será um deck muito bom. Mas aí, saindo esse sniper, e aí, se o deck Tune subisse no meta, se caso o meta mais conhecido que nem Arp, ele iria ser completamente devastado, porque tem muita carta que ele depende só do campo. Aí tem muita carta que poderia destruir o campo, né? E eu ainda acredito que vai ser mais carta para destruir magia, que nem o sargento mais que se chama o Breaker, por exemplo, que você chama e pode destruir uma magia em campo. Cartas desse gênero, acho que ainda vão sair. Por isso, é assim, deck turno de momento você pode pegar Rei dos Jogos. Muito, você pode ganhar torneios com o Tune. Você, porque assim, os caras não estão à espera e nesse momento esta carta aqui não é muito utilizada. Não é muito utilizada no meta. Por isso é assim, eu aqui deixei a minha opinião. Depois é assim, se vocês me perguntarem se vale a pena pegar Tune, eu digo que vale, cara. Porque assim, é um deck barato, relativamente barato, e é um deck bom que dá para pegar Rei dos Jogos. Agora, se você me perguntar se vai ficar sempre um deck bom. Será sempre um deck bom, se ainda vai melhorar, eu te digo, a minha opinião, eu acho que não. Eu acho que podem meter mais um Mundo Tune, algo do gênero, mas não acho que será um deck de top 1. Acho que será um deck, no máximo, o deck Tune, para mim, será um deck de top 2, estão vendo? Mas pode ganhar vários decks, principalmente nesse meta que tem aqui o Tornado Esquecido. Por isso, espero que gostaram aí. Se gostaram, metam um gosto, partilhem aí o vídeo. Digam aí aos seus amigos, principalmente amigas. E aí, abraço, fiquem com Deus.